Vina Media. Já temos o nosso momento PayPay. Olá, eu sou o Pedro Dalo. Mas afinal de contas, o que é a PayPay? É uma carteira digital que permite pagar em estabelecimentos comerciais, enviar e receber dinheiro, pagar serviços nacionais e internacionais. Baixe o aplicativo, crie a sua conta e vem participar da chuva de PayPay. Pois é, ele é o Pedro, um dos homens mais procurados de Angola, porque ele está a oferecer muito dinheiro, muitos prémios, muita coisa. Eu já estou aqui ao lado dos dois Pedros. O pequeno que está aqui, porque há um aqui mais pequeno. Dá para filmar? Dá para filmar? Mostre, mostre lá o Pedro pequeno. Está aqui o Pedro pequeno. Está aqui. E aqui à minha esquerda está o Pedro grande também. Pedro, boa tarde. Muito boa tarde, Lopes. Muito obrigado. Estamos prontos para darmos mais prémios? Exatamente, exatamente. Precisamos de mais chuva de peia porque Luanda está muito quente. Luanda, Angola está muito quente. Então é necessário um pouquinho mais de chuva para amenizar o ânimo das pessoas, dos nossos utilizadores, dos telespectadores, da Angola toda, Então, vamos dar prémios e para darmos prémios, eles têm que ligar para nós, as praticamente. pessoas lá em casa. Exatamente. Tem de ligar, mas antes devem criar uma conta PayPay. Baixar o aplicativo a partir da Play Store ou App Store. Pesquisar PayPayAO, instalar o aplicativo no seu telemóvel, criar uma conta do tipo particular e autenticar no nível 3. Depois disso, estará praticamente apto para poder participar da nossa chuva de pay. Olha, e nem perdeu. Já! Hoje foi muito rápido. Muito, muito, por Isto acaso. costuma demorar muito. Qual é o nome? Edmilson José, tudo bem? Tudo bem, sim. Edmilson, de onde é que fala? A partir de Luanda. Luanda, quantos anos tem o Edmilson? 27 anos. 27 anos, muito bem. Edmilson, tem PayPay? Já instalou a aplicação? Tenho sim, já instalei sim. Então vou passar aqui para o Pedro Dalla, fale com ele, deixe o seu número PayPay, vamos ver depois qual é o prémio. Senhor Edmilson, por favor, informe o seu número de conta PayPay. 944. 944, certo? 93. 93, é isto? 23. 23. 32. 32. Senhor Edmilson, vamos aguardar um instantinho para a gente poder confirmar e boa sorte. Então vamos lá, a roleta da sorte aqui da PayPay. Está a rolar. Vamos lá ver o que é que vai calhar. Isso também roda muito. Está a rodar muito. Ah, Claro, é é. para você. E Isso, estamos quase ok. Vamos lá lá. ver. E temos um Pay a oferecê-lo para si, senhor Edmilson. Está de parabéns, vai ganhar 5 mil contos na sua conta. Ei, Pay. Edmilson, gostou? Gostou, Edmilson? Muito bem, Maravilha, recebeu? Já maravilha. confirmou no seu telefone se recebeu? Ainda não, não consegui ainda, mas... A transferência já foi feita. É Ok, assim, é tá bem. rápido. Já recebeu, certo? A mulher já confirmou, Edmilson? Já Já está, né? recebeu, já recebeu, já Pronto, se não, também eu resolvo aqui com o Pedro. Se não receber, eu resolvo aqui com o Pedro. Muito bem. Então. recebeu. É exatamente assim. Se participou, ganha um pay. Mais uma pessoa feliz, o Edmilson dessa vez. Vamos ver quem é que vem a seguir. Tentem ligar, que nós estamos aqui a atender o telefone. As cunhas aqui na TV Zimbo não funcionam. Eu tenho tentado, já pus família minha a ligar para a TV Zimbo, a dizer que é família minha, e mesmo assim não consegui. Não. Nós somos muito transparentes na Transparentes, PayPay. exatamente. Devemos passar essa transparência lá para o público, não só a transparência em função da chuva de Pay, mas porque PayPay praticamente é uma carteira digital segura, né? Já agora nós somos autorizados pelo Banco Nacional de Angola sobre a licença número 420. Então, através disso, nós temos que passar muita transferência. Estamos a falar de dinheiro, então os nossos utilizadores devem sentir-se seguros em participar e ganharem um Pay. Pedro, outras coisas aí, quando estamos à espera da próxima chamada, outras coisas que dão para fazer com o PayPay, por Exatamente, exemplo. Lopes. Olha, vou-te contar um segredo. Neste momento, temos muitos utilizadores a magoarem pessoas incríveis, sabe? Porquê? Neste momento, já não estão a aceitar IBAN. Só estão a fazer Pay, os nossos A utilizadores. sério? Sério? Só estão a fazer Pay. Para si, que está lá em casa, que ainda não tem conta PayPay, esta é a oportunidade. Dia 14 para chegar, então. Pay, mais um pay. Mais um Pay, então a felicidade vai aumentando. E é exatamente disso neste momento. A Angola toda, praticamente. Todo mundo agora quer fazer um Pay, todo mundo está a fazer um Pay. Quem não tem conta PayPay, melhor atualizar-se. Porque
PayPay está aqui praticamente para revolucionar o mercado angolano a nível financeiro. E já temos mais um cliente, PayPay. José Alfredo do UIG. José Alfredo, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde. José, tá, parece um bocado triste. Vai ganhar um prêmio. Ah, ok. Por isso liguei. José, estou ouvindo muito mal aqui embaixo. Por isso estou a ligar para... José, não consegui ouvir, mas não faz mal. José, pode deixar o seu número? Pode deixar o seu número para o Pedro Dallas, a favor? Sim, o meu número é 747. Não consigo entender. 9? 947. 947, é isto? 109. 850. 850. E 1. 851, certo? 851. Ok, maravilha. Boa sorte. Ok. Vamos lá rolar a roleta para o José, tá bem. Alfredo do Luigi. Luigi. Vamos lá ver o que, é que a gente pode levar para... Ah, vai ser um bom prêmio, com certeza. Já começou a parar e falou e vai lá e... Um pay Africel. Senhor José, está de parabéns, ganhou um pay Africel no valor de 5 mil kwanzas. José Alfredo do Luiz, pode confirmar a transferência? Dá para confirmar? Chamada já foi. Ah, já mas de certeza que ele recebeu. Recebeu, sim, exatamente. Temos mais um, vamos esperar por mais uma chamada. Continuem a ligar, nós estamos à vossa espera. Liguem para ganhar um prémio da PayPay. Os prémios estão aqui, são incríveis. E também há um que eu quero muito saber o que é que tem. Pedro, conta-nos um bocadinho sobre o prémio do ponto de interrogação. Ah, este é um jantar. É um jantar. É um jantar, ah. É um jantar praticamente para... E o jantar é onde? Vai ser num restaurante peixe na areia, à beira da praia, aquela brisa toda, então vai ser uma coisa maravilhosa. Já está romântico então. Exatamente. Então, para as ligue, já quer resolver o seu problema do dia 14. Exatamente. Está aqui a solução. E tem outra, ele, ou quem vencer um prémio, quem ganhar um pay jantar, ele pode agendar para o dia 14. Uhum. Nós damos também essa opção, pode agendar para o dia 14 ou para um outro dia especial, praticamente. Sim, mas dia 14 é o que nós estamos aqui a pensar mais ou menos, pelo menos é o não? dia mais especial. Ora bem, já temos outra chamada. Jospique Bernardo do Uambo. Olá, tudo bem? Tudo bem, obrigado. Jospique, bem disposto? Bem disposto, bem disposto. Vamos ganhar prémios, certo? Melhor, vamos ganhar um prémio. Bem disposto. Vamos dar prêmio. Já explico. Deixa o seu número para o Pedro Dalla, só a favor. 939. 939, sim. 52. 52. 36. 36, é isto? Sim, 06. 06. Um instantinho, vamos já confirmar. E boa sorte. Vamos lá rolar. Vamos lá. Começou bem, começou com Angola. Quer dizer, não, Angola começa mal. Vai acabar bem, como vai sim, acaba vai Angola. Sim. É agora, é outra vez. Também Africel. Está de parabéns, ganhou um pay Africel no valor de 5 mil kwanzas. Just speak. Bom prémio. Just speak. Está aí? Não está, já foi, já just speak. Continue a ligar. Porque ainda temos mais um prémio para dar. Se não foi a sua vez, tenha calma. A sua vez vai chegar. Continua a ligar, que nós vamos, que de certeza que alguém vai atender o telefone. E quando atender, já está. Exatamente. Temos pay para todo mundo. Temos pay para todo mundo. Se não ganhar um pay aqui, é claro, um dia pode ganhar nas nossas redes sociais, no Instagram, PayPay África. Nós também lá realizamos... Ah, hoje estamos assim, hoje está muito rápido. Exatamente. Vamos ao próximo vencedor. Qual é o nome do próximo vencedor? Senhor Eduardo, só homens, não é? Só homens hoje. Senhor Eduardo, tudo bem do Uambo? Obrigado, obrigado. Senhor Eduardo, está no Uambo? Sim, Uambo, Uambo, a partir do Uambo. Como é que está aí? Aí está bom. Sim, até o momento, nada aqui nos atrasa agora. Muito bem. Sim. Pode deixar o seu número para o Pedro Dalla, se a favor. 935. 935, sim.
39, é isto? Sim, 78,17. Desculpe, não estou a perceber muito bem. 78,17. Sim, sim. Ah, por favor, volta a repetir o número, por gentileza. Sim, 935. 935. Sim, 39. 39, sim. 78,17. 38,17, é isto? 39,17, é isto? Sim. Vamos só aguardar um instantinho. Desculpe, sim. Se o número for mesmo este que está aqui a informar, não tem conta PayPay? Não tem. Não tem. Já baixou o aplicativo, criou uma conta? Sim, tudo. Mas não aparece, não temos o registro do seu número no aplicativo. Vamos tentar mais uma vez o número. Pode ser? Por favor, ser. Volta a informar mais uma vez. Sim, 935. 935. Sim, 39. 39, sim. Sim, 78. 78. Não, 68. 68. 78. 78. Sim, 17. 17. É isto? 17. Sim. Ah, ok. Ah, pronto. Agora está correto. Posso? Está à vontade. Permita-me. E aqui vai, para dar sorte. É. Acho que será deste lado, acho que é melhor deste lado. Ah, agora deixa. Ah. Muito bem, olha. Temos um pay desse TV para si, no valor de 4.050 kwanzas. Muito bem. Acho que dei sorte, não? Deu certo, sim, deu certo. Muito obrigado, Sr. Eduardo. Sim, obrigado. Maravilha. Não tem que agradecer, a PayPay está aqui para dar uma chuva de PayPay. E nos bairros e aqui também, na Tarde Nossa. Nós estamos aí também, outros programas, vocês também estão a dar. Exatamente. Não é só na Tarde Nossa. Não só, temos também no Sexto Sentido e no Sexta Festa, aqui na TV Zimbo. E também nas nossas redes, claro, que é exatamente Instagram. A partir daí nós também realizamos chuva de Pay. E é uma chuva especial para todo mundo, para quem nunca teve a oportunidade de ganhar um Pay, no nosso Instagram é a oportunidade. Todo mundo vence. É só estar atento, porque nós determinamos alguns minutos, não damos o tempo todo, temos 5 ou 15 minutos. Se enviar dentro destes 5 ou 15 minutos, ganha um Pay automaticamente. Pedro, temos mais um prémio para dar. À vontade, podemos. Ponham aí a chamada, só te avô, Regi. Queremos dar prémios. Temos mais alguém? Como é que se chama? Ainda não temos, estão a ligar. Liguem, então, se não, ainda está aberto. Podem ligar. Liguem que ainda podemos dar mais um prêmio. Pedro, já vamos ver quantos prêmios hoje? Quatro? Sim, já são quatro. Quatro, né? Já são quatro, sim. E agora já temos mais um prêmio para dar para o Sidónio, é isso, né? Sidónio, tudo bem? Boa tarde. Boa tarde, Jefferson Gomes. Jefferson Sidónio, pronto para ganhar um prêmio? Jefferson Gomes. Diga? Jefferson Gomes. Ah, Jefferson. Jefferson Gomes. Sim, sim. Pronto para ganhar um prêmio, Jefferson? Sim, sim. Deixa aqui o seu número para o Pedro Dalla, para confirmar. O meu número é 930. Não entendo, 9? 30. 932, é isto? 00. 00, 930. 930, sim? Sim. Não consigo entender os outros números. 930. Poderia falar um Jefferson, pouco mais tem que falar alto, mais alto. Beleza? Não consigo entender. 930. Certo, 930. 75. Ok, 75, sim. 90. 90. 56. 57. 56. 56. Ok, um instantinho, vamos aqui confirmar. Ok, Sr. Jefferson, boa sorte. Sim, sim. Sr. Jefferson, está muito sério. Mas já vai ficar bem disposto com o prêmio. Por acaso, vai cair um pay. Vai receber um pay. E ele vai receber um pay do quê? Um pay do quê? Um jantar. Ai, o jantar passou! Ai! Produção, um peito leva, né? Ah, Sr. Jefferson está de parabéns, ganhou um peito leva no valor de 10 mil kwanzas. Uau!
Um abraço já para o Jefferson Gomes. 10 mil kwanzas, o maior prémio do dia, não é, Pedro Dalla? Exatamente, exatamente. São 10 mil kwanzas. Claro, aproveite os 10 mil kwanzas para chamar um que leva. Se não quiser andar de carro, pode chamar também uma motorizada, que os preços estão acessíveis ao bolso de todo mundo. Então, 10 mil kwanzas consegue girar a Luanda toda, se calhar. Muito obrigado, Pedro Dalla. Volta mais vezes. Exatamente, exatamente. Hoje foram, nas minhas contas, foram 5, não foram? Sim, sim. Foram 5 os vencedores e já viram, nós não estamos aqui para brincar, nós estamos aqui para dar prémios. Então continuem a ligar, continuem a participar deste passatempo que está a animar Angola, tal como a nossa seleção vai animar hoje. E também vai animar na próxima fase do CAN. E também vamos passar para... Ah, tá bom, já estou exagerado. Pronto. Vamos só, jogo a jogo, né? E vamos agora também para o intro. Vina Media